E aí, galerinha, tudo bom com vocês? Aqui eu falo Hidokuto e bora mais um vídeo de Deus Ex, Human Revolution. E galera, bora dar continuidade então aqui com os acontecimentos dos últimos vídeos e realmente não estava indo para o caminho errado, estava indo para o caminho certo. Zero. Opa. Zero, um, zero. Vamos começar a usar as senhas? É tão difícil pegar as senhas, né? Então vamos lá, sempre que der a chance da gente usar a senha, a gente usa. Ué, mas é pra mim ir pra por onde? Por aqui mesmo? Os caras vivem dentro dos esgotos, cara. Não faz sentido isso. É um lugar tão nojento. Como é que eles vivem de boas ali? Tem que virar aqui. É, tá bem pertinho. Eita porra! É só você fazer assim. 420, ó, 420. Ah, livros eletrônicos, blá blá. Que é isso, cara? Vocês estão preocupados com esse maluco que morreu que faz 20 meses? Eu poderia não ter matado ele, né? Agora que eu fiquei pensando, eu poderia ter chegado perto dele e apertado o quê? Que eu ia conseguir desmaiar ele. Ele não morria e ninguém ficava, né, puto comigo. Ah, mas pelo amor de Deus, o cara meteu bala em mim no meio do negócio aí, eu não tenho culpa. Deveria de matar todo mundo que tá ali no saguão e acabar com essa história de ficar com medo de mim. Quer ficar com medo? Então vou te dar um motivo pra ficar com medo. Arrancar a cabeça de todo mundo. Ah, pera aí, a Malik tá lá em cima. Parece lavando o carro. Parece barulho de ventilador. Ventilador não. De elevador. De ventilador não parece mesmo. Aqui tem uma grelha de ralo de banheiro aqui. No problems, Mr. Jensen. We've got everything. Que vontade de começar a matar todo mundo, velho. Ah, é tipo GTA, tá ligado? A vontade de ir só matando todo mundo que aparece na minha frente. Bora, Malik, bora! B008008S9. Nice detective work, Jensen. You ready to return to HQ? Pronto. Yeah. Let's hope Purchase found that frequency. You said it. Você disse que? Essa música é muito boa. E foi. Ah, livros eleitores para todos os lugares. Procure e leia-os para saber mais sobre o mundo. Surf Industries. É, como o cara morreu, né? Ele se matou no vídeo passado. A gente não vai ganhar o bônus de ter deixado ele vivo, porque não foi a gente que matou mais. Great. So what exactly am I supposed to do? I don't know. He said you should check in with the boss. Voltei, galera. Tive que sair aqui rapidinho. Perdi as últimas frases da Malik quando a gente chegou aqui, mas tudo bem. O importante é que vocês conseguiram ler, provavelmente, né? Ah, só tem que lembrar de cortar, né, porque eu fiquei bastante tempo fora. Vamos lá conversar com o Pritchard. Ou é com... Não é com o Pritchard? Será que eu posso conversar com o Pritchard primeiro? Eu queria conversar com ele, se fosse possível. Onde que era o escritório dele mesmo? Aqui, ó. Sim.
Ele não tá aqui? Acho que não é uma boa ideia hackear o negócio do Pritchard, né? Ele não vai ficar muito feliz, não. Mas vamos tentar. Só não posso deixar com que a galera veja. Se o policial ver, eu tô ferrado. Consegui. Vírus recolhido, novo código de acesso. Obrigado por me dizer, Frank. Blá, blá. Série, blá, blá, seriamente, ok. Caralho, consegui um monte de código de acesso. Acho que é pros... para salas, né? Vamos ver se é para salas. Não. Quer dizer, talvez seja. Talvez só não seja para todas. Christ. What's with this super soldier BS? I know we've done some work for the DOD, but come on. Que isso? O que tá acontecendo aqui? I heard you were out there, Jensen. Christ. What's with this? Ah, tá, treta, entendi. E então vamos lá pra... Já que a gente tem que conversar com o Serf, vamos conversar com o Serf. Tem escolha mesmo? O Pritchard poderia estar nos esperando no nosso escritório, é verdade, né? Mas... vamos tentar. Nosso escritório é aqui em cima. Tem um elevador pra ir pra sala do Serf, do nosso escritório também. No andar do nosso escritório, no caso. O nosso escritório tá aqui, ó. Ele tá ali? Não... É, ele não tá aqui não. Bom, não tem problema. Tava falando que eu tinha que usar o elevador do andar de baixo, né? Mas eu duvido que faça diferença. Eita, deu ruim. Quem é esse moço carequinha aí? Serif? David just stepped out for a moment, Mr. Jensen. Do come in. Caralho, mudou até o cenário da sala. Mr. Darrow, I'm surprised you even know who I am. David speaks very highly of you. He says that when it comes to detective work, you are like a dog with a bone. Have you found your scientist yet? What else did David tell you? Over the years, plenty. But today I'm here as a friend and fellow scientist. Parece amigo não. Quite turbulent out there, wouldn't you agree? So many people drunk on revolution, the United Nations being urged to intervene, and all because of the technology I created. Things have come a long way since then. Haven't they? And now my old friend David wants me to lead us to the Promised Land. He's asked me to invite members of the UN to Panchaya, to convince them we don't need industry regulation. Your geoengineering project in the Arctic Ocean. The installation couldn't have been built without the assistance of augmented workers. And when it's finished, my little hole in the ocean is going to stop global warming. A lovely photo op, wouldn't you say? If what? You mean, if it doesn't kill us all? Adam? You're back. Can I speak to you outside? Get to the helipad, son. You're going back to Hengsha Island. Frank tracked down one of the GPLs. Only one? Is it? Sevchenko's. Sevchenko? But Adam, he had to call in a favor of the DOD to do it. Meaning, the conspirators probably know I'm coming. Oh, louco, deu ruim. You're Adam Jensen, right? The security chief here? Your men did a good job securing this building when the riot broke out. Não posso hackear esse aqui não. É pra cá mesmo que eu tenho que ir? Eu acho que sim. Vambora. A gente tem que conversar com a Melik, né? Ela tá lá embaixo.
Vambora. Por que eu desci nesse andar no de baixo? Tudo bem, né? Não, não quero fazer nada não. Deixa eu ir embora. Bora, Malik. Boss said we're heading back to Hangzhou. Pritchard tracks Evchenko's GPL signal. If he's alive, there's a chance the rest of them are too. That's a pretty big leap, Jensen. We've been making big leaps for a while now. Whatever you say. You ready to get going? Pronto pra ir? Pronto. Time like the present. Let's get going. Then hop in. Uma musiquinha boa. Musiquinha boa, Surf Industries. Tá pegando fogo até nas árvores. As árvores são manoses. O implante de sistema explosivo Type 1 libera uma nuvem de bolas magnéticas em volta da velocidade de um arco de 370 graus, machucando e matando todos os inimigos. Bad news, spy boy. Spy boy. Hangzhou Traffic Control just revoked our clearance. We're being rerouted to another part of the city. I don't like that. I suppose you can't just ignore them. Yeah, right. Chinese government, they've got to comply. Bravo Echo Echo 008, proceeding to designated coordinates. Eita, nós. Gente, vai. É pra um pulso eletromagnético. A Malik vai morrer? Não. Acho que não. Malik, we've got company. I know, but the bird took some damage. Gonna need to patch it up before I can go. I'll stay and cover you. Negative. You need to get away from here and find Dr. Shevchenko. I'll be fine. You'll be a sitting duck. Maybe, maybe not. But this is your best chance to slip by them unnoticed, and you know it. So get out of here, Jensen. Não, não posso abandonar ela, não. Caralho, essa mira é horrível. Vai muito pra frente. Deixa eu salvar aqui. Canteiro de obras. Opa, eles me viram. Ela tá morrendo. Malik, você hurt. Just a scratch, spy boy. Não! Será que eu fui muito lento? Pouca munição? Como assim pouca munição? Peguei munição pra caralho. Ai, caceta. Será que não tem como salvar ela, velho? Nossa, eu demorei muito pra começar a atirar porque eu tava ali na historinha. Puta que pariu. Não dá pra ver todo mundo. Malik, you hurt. Just a scratch, spy boy. Think you're on your own now. Farida. Give them hell for me. Fudeu. É, vai ser difícil. Essa parte vai ser difícil.
Dérmica carrinho, deixar você mais resistente a danos, proteger o pulso. Deu dano em mim. Poxa, tinha pouca gente até, mas acho que ela ia se matar do mesmo jeito, né? Mas não acabou ainda. Que droga, velho. Não acredito que a Malik morreu. Não acredito, velho. A gente deve estar no final do jogo, né? Pra ela ter morrido. Ela tá bem pertinho do fim. A gente tá quase encontrando a coisa, né? A Mega. Munição de fuzil de combate. Eu quero essa munição. Eu preciso dessa munição, inclusive, né? Tem um monte de munição inútil aqui. Tranquilizante, por exemplo. Pode jogar fora. Dá pra eu vir tudo aqui pra trás. Vamos pra onde que a gente tem que ir mesmo? Bora logo. Esse cara aqui. Esse cara só tem coisa pra arma dele. Tranquilizante. Caraca, como assim não tenho espaço pra isso aqui? Mas eu tenho. Pera aí, eu não joguei munição de rifle fora não, né? Fiquei confuso, mas tudo bem. Uma granada de concussão. Acho que é uma boa ficar com as granadas também, viu? Vou jogar essa porra fora, não tem arma. Querendo ou não, pode ser útil em momentos de dificuldade. Que doideira, cara. E ela morreu bem rápido, né? Caiu o helicóptero, a gente nem teve chance de salvar ela. Os malucos já vieram metralhando e GG. A gente deveria ter voltado, né, mano? Nossa, que elevador lento do cacete. Meu Deus do céu. Pra que então, tem que ser tão lento assim? Por quê, velho? Jensen, I've been monitoring calm activity around Hengsha. Bell Tower's looking for you. Hard. Bastards ambushed us, Pritchard. Malik didn't make it. Oh, God. I know you might want to get even. But if they see you, if they recognize you, it might be better to stay out of their way. Pritchard falou pra gente não ficar no caminho dos caras. Aviso, quando você entrar nessa porta, não poderá mais voltar. Tem certeza? Caraca. Que doideira. Quando você entrar aqui, não poderá mais voltar. Por que será? Vai cair o prédio na frente da porta?
guardar a arma. De novo isso, velho? Ih, endoidou tudo. Endoidou tudo. Caraca, esse maluco... Que isso? O maluco deu um pulinho de... Ele não parece estar com medo, ele tá fumando um cigarrinho. Tão de boa. Please, sir. You know what is happening. Jensen? Jensen, the World Health Organization is advising all augmented patients to check in with Lim. There's a problem with biotip technology. Ih, rapaz, é isso aí que tá acontecendo comigo. We've all had them. So far I can't determine why. You heading to a clinic? I'm running a few more tests. But since I can't exactly run them on you, and we don't know when you'll be back, you might not want to wait. Up to you. Consigo uma nova biochip na clínica Limb. Ué, mas onde tem isso? Eu tô na China. Aqui tem uma clínica. É verdade, aqui tem uma clínica. Mas aonde é? Hive, Hotel Hongguanggang. Encontro possível de EPL Vasilich Blevis. Distrito de Yokozawa. Eu lembro que tem... É o Hive? Eu não me lembro onde era. O Hive não era a balada? Acho que a gente vai ter que ir para outro distrito lá, porque não é aqui, eu acho. O lugar onde compra coisinhas. Tipo o centro médico. Hey, hey, I know you. You're the one Bell Tower is looking for. I seen your picture. You got the wrong guy. What's it worth to you for me to think so? Be a simple thing for me to yell out. Maybe a few credits keep my mouth shut, huh? Que? How about I find some other way to keep it shut? Permanently. That won't be necessary. I see now that you're much taller than the man they're looking for. I thought you might see things that way. Now move it. Okay, okay, leave me alone. I won't say a word to Bell Tower. Leave me alone, né? Agora quer leave me alone. Vixe Maria. Deu ruim. Yokozawa District. Os vendedores localizados nos centros urbanos não só vendem mercadorias e armas, como também vendem algumas outras coisas que eu não consigo ler. Mr. Jensen, Hugh Darrow here. Please forgive this intrusion, but David assured me of your cooperation and discretion. I find myself in need of some assistance. I'm listening. A contact of mine, Meng Yao, is in Hengsha, waiting to fill you in. I'll upload her coordinates now. Hugh Darrow, na estrada Yuanmeng. Tem que voltar não, né? Apartamento do centro... Estação de metrô... Ué, onde é que tá essa moça aí? Ela tá no apartamento do centro, lá em cima, é isso? E aí, moça? Eita! Deu ruim. Ó, nem dá pra ver. Deixa eu salvar. Que eu nem sei se é pra fazer isso. Acho que nem precisava fazer isso, não. É aqui o lugar onde a gente tem que ir. Olha só, não precisava fazer isso, não. Bom, faz parte, né?
Faz parte, amigão, faz parte. O cara tá aqui. Olha, é essa moça? Não é. É você? Mr. Jensen, right? Thank you for your time. I am Meng Yao, an associate of Mr. Darrow's. I'm in charge of one of his divisions here in Hengsha. You come highly recommended. Really? Your boss described you as a most precious asset. Apparently, you are very efficient and always get the job done. We could definitely use a man like you for this operation. Nada receptivo. Frio. What operation? We need you to help us stop a group of terrorists who are threatening the Panchaya project. Are you up to it? Concordo. Okay, I'll help out. Excellent. Here's the situation. It has come to our attention that these terrorists possess highly classified proprietary information about Panchaya. We've been able to convince them to sell it to one of our agents, a man named Lo Fei. The meeting is supposed to take place near the Alice Garden Pods in the Daigong district. And you want me to crash this meeting? Actually, there will not be a meeting. We are sending you alone to ensure Mr. Fei's safety. The terrorists will not be expecting that, and will have the information with them on a data chip. Chip de dados? You have to neutralize all of the sellers and retrieve the chip so you can bring it to me. I don't get it. If Fei set up the meeting, why risk sending me in instead? Why doesn't he or even some of your other agents drop in on the sellers and take the chip? Because Mr. Darrow wants an absolute guarantee that there will be no casualties. We will not play by their rules. We want them arrested and questioned, then properly prosecuted and sentenced. This will require stealth and efficiency. Mas eu gosto de matar. That's why a man with your particular skills will be indispensable. Entendi. Let's do this. Tá, é lá atrásão, a gente vai ter que voltar. Não é aqui. Primeiro que a gente vai ter que descer, né? Puta que pariu, tinha que ter dado um pulinho. Ah, eu não salvei, não. Por favor, me diz que vai voltar no finalzinho da quest ali, da conversa. No início da quest, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Não, não faz eu voltar lá no negócio, na estação. Aí, garoto. Era só ter dado um pulinho que tava tudo certo. Aí, ó, easy. Jensen, perna de pau. Vamos fazer a quest secundária, então. Não sei se estou muito interessado nessa quest. Não parece muito legal, não. A gente já está do lado aqui. Vamos voltar. Já que eu sei que não é aqui o negócio para eu poder comprar o chip lá de recuperar minha vida, né? Então, possivelmente é aqui. Só tem que correr que nem louco. Okay, leave me alone. Ué? O que tá fechado aqui? Deixa eu ver pra onde que eu tenho que ir, que eu não tenho nem ideia, né? Tem que descer. Aonde que eu desço? Aí são outros 500, né? Eu acho que é perto desse lugar que ela mandou a gente ir. Dos pods, se vai para o ponto de encontro dos terroristas e recupera o chip de dados perfeccionista. Que isso, tem um monte de gente aqui. Have you heard about the recall issue? Oh, pera aí, aquele cara ali é um terrorista? Ele tá com arma, não tá?
maluco desse lado também era? Irmão, você parece um terrorista. Pode ser só preconceito meu, mas você parece muito um terrorista. Eita, vai dar ruim aqui. Vai dar ruim, bicho, vai dar ruim. Eu tenho que matar esses caras, certo? Esqueci de perguntar antes. Opa, ponto praxis. Será que se eu aumentar meu bagulho aqui eu... Calma, sem barulhar. Sem barulhar. Filho de uma Kenga. Mano. Tinha que ter pego esse cara aqui antes, né? Eu não preciso de tanta melhoria. Eu sei que tem uma melhoria aqui, se não me engano, eu posso atacar dois caras ao mesmo tempo. Deixa eu ver se eu consigo pegar ela. O problema é onde é que cacete ela tá, né? Lança mina explosivo. Não, não quero o Typhoon, não. Reduz recuo. Blá, blá. É uma gás tóxico, granada de gás. Dá imunidade a gás tóxico. Sprint extra, 2 e 5 segundos. Sistema de camuflagem, regula o consumo de energia, consumindo a dimensão de 3 segundos, célula de energia. Saber exatamente onde os inimigos estão. Derrubar dois adversários de uma vez, isso aqui custa 2. Não tem necessidade, né? Só pegar mais uma bateria aqui. Tá. Sinto que deu certo, mas eu não sei o que era pra me ter feito aqui. Não era pra ter usado esses caras, não? Riachuelo. GPL, encontra o dispositivo GPL Vaccines Javers. Acho que eu consegui, né? Eu completei, agora é só voltar lá e entregar pra moça. Acho que é isso. Please, sir. You know what are happening. Should be here. Get moving.
Oh. Ih, tá alarme. Tô circulando. Queria abrir aquela porta lá atrás. Provavelmente nosso momento existirá, mas não é agora. Eu fiquei com medo de não fazer aquela parte em modo stealth, porque se eu não faço em modo stealth, os caras começam a atirar em mim e a polícia fica puta. E aí eles vão começar a atirar em mim também. E aí eu ia entrar numa batalha degenerada, enfim, uma batalha muito grande desnecessariamente, entendeu? Então, é foda. Vamos entregar a quest lá pra moça do Qui-Gon lá. Qui-Gon Kung Lao. Ah, tem que subir por aqui, ó. Eu manjo, cara. Eu manjo das manjarias. Vim aqui conversar com a Ringondong. Deixa eu dar um pulinho só pra ter certeza que não vou morrer. E aí eu morro. You must get that chip back, Mr. Jensen. Busca completa. I got the chip. The sellers are out cold. Excellent work. Seems Mr. Darrow was right to trust you. We will send people to take care of the terrorists. Could I see the chip? Não era pra matar os caras também, né? Então que bom. Here you go. Ah, perfect. You don't know what this means, Mr. Jensen. Your help has been invaluable. Thank you. Even though this was a favor for Mr. Darrow, he believes you should be duly rewarded. Here is a payment in credits. I'm sure Mr. Darrow will wish to congratulate you himself. Expect to hear from him soon. Só 1000? Conquista alcançada com Comporate Warfare. Comporate Warfare? Que porra é essa? It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today. Glad I could help. I just wish I knew what this was all about. You never know, Mr. Jensen. One day, you just might. O quê? Como é que eu morri? Ah, eu ainda fui deslizando igual um sorvetinho. Poxa vida. Não acredito nisso, cara. Não acredito. Nossa, vocês viram? O Jace escorregando de vozinho, tocando no chão, morreu. Nem faz sentido essa porra, mas tudo bem. Não, meu Deus do céu. It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today. Glad I could help. I just wish I knew what this was all about. You never know, Mr. Jensen. One day, you just might. Ah, eu não posso ir por aqui? Peraí, por que eu não posso ir pra lá? Ah, se lascar, rapaz. E agora? Tá, tem uma galera boa aqui. Eu tenho que ir por cima. Deixa eu voltar aqui pelo auto salvamento, porque eu não preciso subir as escadas tudo de novo. Apesar de que o auto salvamento vai voltar aqui não, no meio do tiroteio, quer ver? Não. Tá. É pra eu ir pra cá, ó. It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today. Glad I could help. I just wish I knew what this was all about. You never know, Mr. Jensen. One day, you just might. Yeah, please. Ah, não posso ir ali? Tem uma parede invisível aqui. Just my imagination? Deu ruim. Ok.
Ai, não, voltei lá embaixo. Tá, eu não sei como é que eu vou entrar aqui. Eu acho que eu vou ter que ser na porrada mesmo, velho. Porque não faz sentido. It seems David has a flair for choosing his people, Mr. Jensen. You have done me a great service today. Glad I could help. I just wish I knew what this was all about. You never know, Mr. Jensen. One day, you just might. Ah, é por aqui. Não, não, não. Aham. Entrei. Dispositivos eletrônicos com nível maior que 1 não pode ser hackeado se você não conseguir melhorar o implante de capturar. Uma ótima informação que eu já tenho há muito tempo, né? Mas, ainda assim... Ótima informação, meu amiguinho. O quê? Não abre porta mais? Esqueceu como é que abre porta, Jensen? Porra. Tem alguma escada pra eu descer isso aqui mais fácil? Ou é assim mesmo? Tem que ir pulando no parkour. Por isso que eu tava perguntando da escada. E no parkour, quando o cara não tem perna suficiente pra aguentar um pulo de 10 centímetros de altura, é difícil, né, cara? É difícil. Não morri ainda. Nossa, fiquei com medo de morrer agora. Carai. Ué, não é aqui? Tem que subir? Você vai ficar de zoeira que esse caminho não leva a lugar nenhum. Não, não faz sentido. Quê? Esse lugar não dá em lugar nenhum. Fez um barulho de tapete do Seninha escorregando no sabão. Mano, e como é que eu subo lá pra... Nossa, como é que eu volto? Morrendo, né? Morre que se dá load lá em cima. Como assim, cara? Que lugar é esse? Por que que existe esse lugar se ele não serve pra nada? Meu Deus do céu, jogo. What the fuck? Eu achei que eu tinha resolvido todos os esquemas aqui. Que porra nenhuma. Com certeza eu não vi alguma coisa que tava na minha cara ali, mas tudo bem. Será que dá pra entrar por aqui? Dá. Inclusive foi por aqui que eu tinha entrado outra vez. Ou foi por aqui que eu fui embora? Não lembro. Não lembro. Oh, um puto Praxis! Caraca! Gostei. Tá, vim aqui pra pegar o ponto Praxis e é isso. Não, porra. Tem que ter um negócio a mais aqui. Não é possível um negócio desse. Ah, deve ter que entrar por baixo mesmo e eu tô só enrolando aqui, velho. Que cacete. Ah, peraí. Deve dar pra entrar por aqui. Ah...
Ah, o cacete aqui, eu, de onde eu vim? Então tá bom. Já que tem que matar, vamos matar. Maria. Tinha que ter matado os outros caras primeiro, né? Ai, que droga, não acerto. Esse puto tá com muita vida, velho. Fiquei puto agora. Eu realmente me matei. Porque esse cara tá com muita vida. Meu Deus do céu. Você viu a demora pra morrer? Desgramento. Sei lá, ele tá com um bloco de concreto na cabeça. Difícil matar vocês, hein, amigão? Nossa senhora! Errei? Cara, eu tô com um de vida, velho. Eu estou com um de vida. Estava, né? Ô, desgramento. Não, não, não. Tá, vamos salvar, que eu tô quase morrendo. Eu não quero gastar minhas curas com essa batalha aqui, que é completamente desnecessário gastar cura aqui. Do host. Do host. Cara, tenho 100 balas dessa porra aqui. Cadê o cara? Tá aqui embaixo de mim. O que é pior, não tem como descer aqui de maneira segura. Ah, eu sou muito burro, cara. Eu apertei pra correr, ele correu só depois quando eu apertei o espaço. Vocês acreditam num negócio desse? Eu levantei, apertei pra correr e o cara só correu depois. Acho que é porque eu tava mirando, na real. Não, não tava mirando, porra. Puta vida, eu acho que não dá. Como que eu vou descer daqui, então? Mas que cacete. Eu vou ter que voltar todo o caminho que eu fiz e descer manualmente e vir aqui no, na surdina e quebrar esses malucos na porrada? Acho que é a única opção. Ele me viu como, velho? Esse desgramento. Ah, você tá trolando, né, velho? Puta que pariu. Vou fazer o seguinte. Vou matar ele daqui de cima. Aí eu desço. Eu tô querendo descer pra matar ele na surdina. Ah, aqui eu morro, né?
Aqui eu morro. Já era, tinha caído ali e morri. Cara, eu só quero que esse maluco pare de me ver. Só isso, pra eu poder descer. Porque eu não tenho visão dele lá de cima. Precisa que ele pare de me ver. Parou de me ver, GG. Sinto que ele tá quase parando de me ver. Vamos descer por aqui. Não, puta que pariu. Aí não. Eu queria esconder a arma, velho. Não, que último salvamento. Meu Deus do céu. Era pra ter ido no negócio ali. Ah, isso aqui vai voltar lá no, onde eu não matei ninguém, exatamente. Odeio esse jogo. Mentira, não odeio não. Ai, mas tá bom. Vamos lá, vamos com calma, com calma. Só queria esconder a arma. Pra que eu queria esconder a arma também? Meu Deus, que idiotice. Vamos esconder a arma, hein? Vai se fuder. O desafio é sair de cima do prédio vivo, né? Vá tomar no cu. Calma. Eu não quero que esse desgraçado me veja, é só isso. Aqui ele já não tá mais me vendo. Vai se lascar, cara. Tá me atrapalhando. Ai, meu Deus. Quase morri. Ele me viu! You can escape. O cara usa a máscara do soldador ali. Do grande soldador, do Robotnik. Vambora. É aqui que eu tenho que entrar? O pessoal já tá todo cagando de medo de mim mesmo, então... Foda-se, mata os malucos tudo na frente do outro mesmo. Não, cara, o que eu fiz? Access granted. Ok. Acho que o jogo vai salvar aqui. A gente já termina o vídeo por aqui também, porque... Puta que pariu, que parte irritante essa última. Mas muito obrigado por quem assistiu o vídeo até aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostaram, não esqueça de deixar o seu joinha, porque isso é muito importante para o canal continuar crescendo. E é isso. Valeu, falou e fui!